Bom dia, gente. Estou aqui como um pai indignado, certo? Eu não ia fazer esse vídeo, não, entendeu? Eu não queria mostrar meu rosto para você, assim, para alguém ver, né? Mas eu passei por uma. Eu vim aqui no posto de saúde do bairro aqui de Frecheira, certo? Meu filho, ele não é meu filho. Eu crio ele. É como se fosse um filho. Quem cria é o pai, né? Certo? Estou criando ele, passando mal, vomitando muito, certo? Vomitando muito, com muita dor no estômago dele e com muita febre e tossindo muito. Cheguei aqui num posto de saúde, certo? Simplesmente o recepcionista falou que não ia ser atendido porque a médica ia parar para almoçar. É 11h29, certo? 11h29, chegamos, era 11h25 no hospital, no posto. 11h25, 11h29, minha esposa saiu e ele disse que não ia ser atendido. Eu voltei lá, falei com ele, ele falou que não ia atender. Falei para ele, se fosse seu filho ou um parente seu, ia ser atendido. Ele disse que não podia fazer nada, que quem atendia era a médica, não ele. Então a médica passou para ele, dizendo que não ia atender ninguém antes do almoço, só depois do almoço. Mandou voltar de 1 hora da tarde, 1 hora da tarde. Preste bem atenção, uma criança com 4 anos, vomitando, se queimando de febre, de 11h29 até 1 hora da tarde, esperando para ser atendido. Estou muito triste com isso que aconteceu.